Então, sabe esse mini geladeira de brinquedo? Então, hoje a minha prima Mariana trouxe pra gente fazer um vídeo. Então, vamos lá. Abre pra nós aí, Gabriel. Tá bom. Vai, segura aqui o microfone pra mim fazer a SMR. Olha que tem! Oi, gente. Ah, gente, isso daí é meu, tá? Gente, o meu veio uma coquinha, um refrizinho e uma parzinha pro gelo. Veio esse trem que eu não sei. O Gabriel vai fazer a gelatina, gente. E olha a gelatina. Ele vai fazer a Gelatina. gelatina. Espera. Oxi, rapaz, existe isso? Sim. Ó, nem. Não, o que é isso? Relaxa, caiu lá, não. Não, gente, para. Caiu nada. Vocês dois já abriu, agora eu vou abrir o meu, né? Porque isso é justo. Tô me excluindo, né? Bora ver o que vai aparecer. Eu amei essa aqui. Ah, É um negócio pra geladeira, o gente. meu foi o mais chato. Ah, Gabriel, para de reclamar, Miguel. Se vocês não perceberam, aqui também tem uma portinha, então bora abrir. Gente, Enquanto quando eles estão montando aí, eu vou abrir uma bolinha pra vocês. não. Beleza, bora abrir essa bolinha que eu não sei. Mostrando o que veio na bolinha. Primeiro veio esse molho de Canadá para colocar nas panquecas. Segundo veio blueberry e amoras. Terceiro veio esses dois molhos para fazer panquecas. Quarto veio esse potinho aí para colocar as panquecas, algumas coisas aí. E essa bolinha só veio kits para fazer panquecas. Falar a verdade, foi bem legal. Agora é minha vez de abrir a outra bolinha. Beleza, pessoal. Então vamos abrir essa bolinha que o Miguel me deu. Então bora lá. Mariana, vou te ajudar. Tá bom? Sim, tá bom. Mostrando o que veio na bolinha. Primeiro veio essa luzinha super esquisita, que eu não sei o que serve. Segundo veio um granulado para colocar no Donald. Terceiro veio esses caldos aí, de chocolate, de morango e de baunilha. Isso, Gabriel, leia aí o manual pra gente ver como que faz o Donald's. E eu cheguei pra atrapalhar. Se vocês não conseguem chegar, lá nesse trem laranja é o Donald's que a gente tem que fazer. Dentro dessa bolinha veio o kit para a gente fazer um Donald's bem legal. E esse foi o vídeo. Falou!